Olá, amigos do site GFX Total, sejam bem-vindos a mais um tutorial aqui no nosso espaço. Hoje nós vamos aprender um pouco mais sobre a ferramenta ZBrush e eu quero mostrar para vocês como modelar um rosto. Nós vamos iniciar a modelagem de um rosto através de algumas ferramentas bases aqui do nosso software. E eu quero deixar também claro para vocês que estão começando a utilizar essa ferramenta que nós temos tutoriais já disponíveis no nosso site, que são tutoriais iniciantes. Então, caso você não saiba como criar um objeto, como transformar em um polymesh, como editar esse objeto, acesse os tutoriais anteriores, tutoriais de iniciação no ZBrush, para que você compreenda um pouco melhor essa ferramenta, ok? Então, para a gente poder começar, eu vou criar aqui um objeto base, vou criar aqui uma esfera 3D. Vamos editar essa esfera, converter em polymesh e nós já podemos editar sobre essa malha. Então vou habilitar a minha simetria com o eixo X e agora nós já vamos editar o nosso objeto aqui para poder começar a modelar o nosso rosto. Para a gente poder modelar o rosto, eu quero deformar aqui o seguinte: eu quero criar, obviamente, um olho, quero criar uma parte que será o nariz, uma parte que será a boca, uma parte que será o queixo do personagem e a outra parte que será o pescoço. O restante será a cabeça, certo? Então, para a gente começar a deformar o nosso objeto, nós vamos utilizar a ferramenta Move. Então, abri aqui a minha ferramenta Move e eu já posso editar aqui as dimensões desse rosto que eu quero fazer. Então, vou começar aqui a editar as dimensões de forma, obviamente, bem básicas. Daqui a pouco vocês vão entender melhor como que funciona esse processo. E aqui nós vamos puxar. Vou fazer o queixo do personagem, tá? Algo que seria o queixo aí do nosso modelo. Vou fazer aqui a parte da cabeça, que seria a testa e o crânio aqui do personagem. Vamos abrir essa parte superior um pouco mais. Vejam que rapidamente ele vai tomando forma, tá? Vou passar aqui o brush smooth em alguns momentos para poder suavizar a malha dessa cabeça. Vamos criar aqui uma base nessa lateral que será o ouvido do personagem, as orelhas. Vou deixar aqui uma base somente para a gente poder compreender, tá? E vamos continuar a deformar aqui as dimensões dessa cabeça. Então, vou puxar aqui algo que seria o nariz, aqui seria a boca, aqui as bochechas, né, do personagem. O olho pode descer um pouquinho mais. Temos a parte acima do olho aqui que será a sobrancelha, junto com a testa. E por último, nós podemos criar o cabelo. Eu não vou fazer agora não, mas lá no final a gente cria o cabelo desse personagem, tá? Vou criar algo aqui também simulando o busto desse personagem, que é importante. O pessoal que gosta de modelar aí, gosta de fazer o busto. Então vou fazer aqui a parte do busto desse personagem. Vamos simular também essa parte. Notem que a nossa topologia, ela começa a se complicar. Nós temos uma topologia aqui que começa a ter alguns problemas de malha. Então nós percebemos isso bem claramente nesses pontos, onde a malha ela começa a se esticar demais. Então, para isso, nós vamos aplicar aqui o Smooth em alguns momentos e finalmente vamos aplicar o nosso Dynamesh, que eu já expliquei numa aula anterior, tá? O Dynamesh nada mais é do que dinamizar o nosso mesh. Por hora, nós temos nosso mesh com os polígonos afastados em alguns momentos e muito unificados em outros. O que eu vou fazer aqui é converter esse objeto. Vejam que aqui no topo da cabeça do personagem, os polígonos eles se encontram e ficam até preto. Então, nós vamos fazer aqui com que esses polígonos eles sejam distribuídos sobre a malha que eu possuo. Então, vamos lá em Geometry, vamos em Dynamesh. Dynamesh, eu vou habilitar aqui através do botão Dynamesh. Ele vai converter o meu objeto inicialmente em um mesh dinâmico. Agora, dando um zoom bem de perto, vocês vão perceber que os quadrados eles possuem o mesmo tamanho. Então, nós temos o nosso mesh dinâmico. Ele ainda continua com a edição aqui através da simetria. Eu vou suavizar essa malha. Vou suavizar aqui o corpo do personagem também, o busto. E aqui eu posso continuar modelando sobre esse personagem. Então, vamos reduzir aqui a parte do ombro. Está simulando aqui o pescoço do personagem. A orelha eu posso deixar inicialmente como está, por enquanto não preciso mexer nela. E já vou definindo aqui quais são as partes do queixo do personagem, a garganta desse personagem. Aqui
Vou definir um pouco mais esse queixo. Aqui seria a boca do personagem, nariz do personagem, fazer aqui um nariz um pouco mais avantajado, tá? Para deixar bastante aqui em evidência. E os olhos do personagem, que eu vou puxar aqui para dentro da cabeça. Então vejam aí que essa parte será a parte do olho do personagem. Vamos reduzir um pouco esse nariz, está muito grande. E aqui agora no rosto. Vamos definir. Notem que para o modelo que nós começamos, nosso modelo inicial, vocês vão reparar que já tem uma diferença muito grande. Então nós já temos aí um mesh bastante diferente, mas ainda podemos diferenciar ele muito. Então eu vou limpar aqui algumas partes do meu mesh e vamos utilizar agora uma nova ferramenta. Vamos utilizar a ferramenta Clay Build. Essa ferramenta Clay Build, ela é ótima para construção de malha no nosso personagem. Ela cria uns efeitos de camadas no nosso modelo. Só que observem que essas camadas, elas são rígidas, tá? Mas eu preciso dessa camada sendo criada de forma bem suave. Então eu vou trocar o meu alfa. De um alfa quadrado, eu vou selecionar aqui um alfa redondo, um círculo, e agora ele vai fazer aqui bem suavemente os cantos do meu modelo. E a partir desse momento eu já posso começar a modelagem do meu personagem. Então eu vou fazer aqui um afundamento, tá, que seria os olhos do personagem e aqui a sobrancelha do personagem. Então vamos suavizar aqui com a ferramenta Smooth, botão Shift pressionado, ou eu posso ir criando aqui e ao mesmo tempo criando, suavizando, criando, suavizando, criando, suavizando e assim por diante, tá? Aqui o mesmo procedimento, vou afundar aqui e fazer a parte óssea que nós temos no rosto, tá? É, outra coisa importante também para quem deseja criar personagens, quem deseja modelar personagens humanos ou até mesmo humanoides, no caso monstros, é importante você treinar um pouquinho sobre essas condições físicas, por exemplo, a cavidade óssea de um corpo humano ou alguma cavidade muscular do corpo humano. E você passa a entender um pouco mais sobre esses personagens, tá? Por exemplo, você vai modelar um braço de um personagem. Se você não sabe nada sobre musculatura, dificilmente você vai conseguir modelar um braço da forma correta, tá? Vai sair um braço um pouco torto ou com os músculos totalmente errados, mas enfim, né? Isso aí depende muito do estudo individual de cada um. Então, aqui neste caso, eu vou continuar a criar aqui o rosto do meu personagem. Vamos aumentar um pouco aqui o ouvido dele, tá? Vou adicionando malha. Bem levemente vou tirando malha também com Alt pressionado. Então eu inverto aqui a minha ferramenta, que ela passava a adicionar, agora ela passa a remover parte do meu modelo. Vejam aí que já criou a nossa orelha base. Vou deixar aqui nesse ponto por enquanto. Daqui a pouco eu volto corrigindo isso aqui. Ok. Agora, voltando aqui ao nosso personagem, vamos corrigir essa parte de trás da cabeça do personagem também com a ferramenta Clay. Vejam que ela é bem dinâmica nesse ponto, tá? Ela vai corrigir aqui a cabeça rapidamente com apenas alguns cliques. Uma consideração também, o pessoal já me perguntou várias vezes, eu utilizo caneta, mas é possível modelar utilizando o mouse? Perfeitamente. No início, quando eu comecei a aprender esse software, na verdade eu aprendo até hoje, mas quando eu iniciei essa modelagem através do ZBrush, eu modelava com o mouse e nunca tive problema não, tá? Claro que a caneta é melhor, a caneta é um pouco mais ágil para mover, para dimensionar, mas você pode utilizar aí perfeitamente o mouse, que não tem problema nenhum, ok? Então vejam que nosso busto já está saindo, já temos aqui um rosto bem mais aparentável do que o nosso inicial. Então, vou voltar aqui mais uma vez para que vocês vejam. Nós começamos naquela bolinha. Vocês se recordam que era uma simples bolinha e aí nós modelamos o nosso rosto, certo? Voltamos na ferramenta Clay. Mais uma vez, vou trabalhar aqui a intensidade, o tamanho da Clay. E vou fazer aqui a estrutura óssea do rosto. Então, vou fazer esse osso aqui, vou fazer o osso do queixo também. Então vamos evidenciar aqui o osso que vem do queixo. E aqui na boca, por enquanto está bem estranho,
Mas daqui a pouquinho nós vamos corrigir isso aqui. Então vamos fazer o queixo primeiro do personagem. Tá, veja aí que o queixo ele já aparece. Já temos aqui um queixo já aparecendo. Aqui entre o nariz e a parte lateral do rosto, a bochecha, nós temos aqui que suavizar um pouco também. As dimensões do rosto, em algum momento, elas podem parecer que estão erradas, mas isso tudo nós podemos deformar posteriormente. Então, eu vou fazendo aqui o rosto livremente, tá? Sem preocupar muito com essas dimensões. E depois, nós vamos lá no nosso Brush Move e podemos mover. Por exemplo, aqui eu quero um rosto um pouco mais estreito, tá? Eu quero um cara com a boquinha bem pequena. Ah, não, eu quero uma pessoa com um queixo grande. Então, coloca um queixo grande e assim por diante. Nós podemos consertar isso depois. Não precisa preocupar com isso por agora. Então, voltamos aqui no nosso brush de modelagem. Pode ser o Standard ou o Clay Building por enquanto. E vamos continuar a modelagem aqui do nosso personagem. Então, aqui, para a gente marcar essa parte da boca, eu vou fazer aqui uma elevação. Tá? Fiz uma elevação aqui do nosso personagem. Agora vamos lá na nossa ferramenta Standard. Vou reduzir o tamanho dela e vou pressionar o Alt para poder fazer aqui uma espécie de um furo. Fiz essa espécie de um furo, volto na minha ferramenta Clay e agora vamos criar aqui os lábios do personagem. Então, vou criar aqui uma espécie de um lábio, tá? Depois nós vamos corrigir todas as imperfeições. E algo que acontece muito agora no início, nós temos essa impressão de que está tudo errado. Mas depois nós percebemos que tudo pode ser consertado à medida da evolução aqui da modelagem. Então vejam aí que modelei os lábios do personagem, tá? Ah, Daniel, não tá legal, tá muito estreito o queixo do personagem, o nariz está muito abaixo, está muito acima. Então volta a repetir, vamos lá na ferramenta Move e consertamos essa parte. Então vejam que eu vou consertando aqui aos poucos. Vou descendo aqui o nariz, vou subindo a boca do personagem. E aqui eu vou consertando essas dimensões que estão erradas, tá? Então vamos vendo aí as dimensões, vamos consertando aos poucos. Eu ainda não posso definir como será a aparência da boca, eu simplesmente faço uma espécie de rascunho de boca aqui. Então vejam que nós criamos aqui uma espécie de um rascunho da boca do personagem. Depois, daqui a pouquinho, nós vamos voltar aqui e vamos modelar ela corretamente, tá? Vamos deixar aqui da forma que está por enquanto. Acredito que aqui esteja bom. Vou só trabalhar essa dimensão aqui, que para mim está um pouco errada. Vou aumentar essa parte superior. E o queixo, mesma situação. Ok. Agora vamos modelar os olhos desse personagem. Então vamos lá, a nossa ferramenta, mais uma vez vou selecionar a minha ferramenta Standard e eu vou mascarar essa parte aqui. Como que eu mascaro, Daniel? Mascara utilizando a ferramenta Ctrl, tá? Então pressiona o botão Ctrl e passa o nosso brush. Passamos o brush aqui sobre a parte que será o olho do personagem. Agora eu vou pressionar o botão Ctrl Alt e vou limpar parte dessa máscara, porque eu quero deixar isso aqui mais parecido com o olho possível. Agora o mesmo procedimento, Ctrl Alt e vou limpar parte da máscara aqui na parte superior. Ok, limpei a minha máscara. Agora eu vou inverter essa máscara. Então eu vou clicar o botão Ctrl e clicar na minha área de trabalho, tá? Aliás, aqui é arrastar. Vejam aí que ele vai inverter a máscara. Ou nós podemos vir aqui no menu Mask. Então vamos aqui em menu Masking e aqui nós temos a opção de inverter. Então temos Inverse para poder inverter essa máscara. Então vou inverter aqui novamente e vou reduzir essa parte aqui. Então vamos puxar aqui para dentro do meu mesh. Ok, suavizar, puxar um pouco mais para dentro. Agora eu vou inverter mais uma vez e vou fazer aqui uma espécie de modelagem das pálpebras. Então vamos suavizar essa parte do olho. Vou recorrer à minha ferramenta
Clay mais uma vez, tá? A ferramenta que nos ajuda bastante aqui nessa hora. Vejam aí que o Clay é bastante dinâmico aqui. Eu vou fazendo o olho do personagem. Vou fazer aqui como se fosse uma olheira, tá? Para definir aqui alguns contornos do olho do personagem. Vou aumentar o nosso brush, diminuir a intensidade para que ele não tire muito. E aqui nós já temos o rosto aparecendo. Fiz a parte de baixo, vou fazer o mesmo na parte de cima. Ok. Vejo que já aparece aí alguma coisa. Porém, ainda temos que modelar bastante sobre esse rosto. Então, agora, para a gente poder continuar a modelar, eu vou habilitar o meu Dynamesh mais uma vez. Então, eu vou arrastar a minha máscara aqui fora da área de trabalho e ele vai refazer a topologia do meu modelo. Com essa nova topologia, agora eu posso começar a modelar literalmente sobre o meu personagem. Então, vamos lá na ferramenta Standard e vamos começar a modelar agora sobre o personagem. Então, eu vou fazer aqui a parte do rosto desse personagem. Vamos definir aqui os contornos do rosto, seja os contornos do nariz, o contorno do olho. Vamos fazer também o contorno das orelhas. Então, venho aqui e faço os contornos básicos da orelha. Vou deixar aqui no nosso mesh bem básico por enquanto. Aqui no olho, vou redimensionar através da minha ferramenta Move o olho e nariz. Então vejam que aos poucos o rosto vai melhorando, né? Claro que ainda temos muito a fazer, mas já temos aí uma aparência bem melhor para o nosso rosto, que inicialmente era só uma esfera simples. Ok. Aqui nas orelhas temos que reduzir aqui um pouco.